último episódio falamos sobre instalações hidráulicas. Agora chegou a hora de apresentar o serviço subsequente, drywall e impermeabilização. O drywall é um sistema construtivo que utiliza perfis metálicos e chapa de gesso acartonado, ao invés de bloco e argamassa da alvenaria convencional. As principais vantagens desse método é a rapidez e a facilidade em eventual manutenção e a sustentabilidade, já que gera menos resíduo que a alvenaria. Nesta situação, por não necessitar de recorte, a chapa acompanha os pontos hidráulicos e ainda tem resistência à umidade em áreas molhadas. No Rovai, usamos o drywall para o fechamento dos shafts e funciona assim. Para garantir que a parede fique reta, com o auxílio de laser e fio traçante, fazemos a marcação das fixações, tanto no teto como no piso. De acordo com o projeto, fazemos também a fixação dos kits hidráulicos. Na sequência, realizamos os testes hidráulicos para ter certeza que está tudo certo. A partir daí, fazemos o fechamento com a chapa de gesso acartonada. O próximo passo é fazer o tratamento das juntas com rejunte e os reforços das quinas com fita ou cantoneiras. E pronto, já está liberado para a impermeabilização. A impermeabilização é realizada para garantir que não ocorram infiltrações e vazamentos de água entre andares nas áreas molhadas, como os boxes dos banheiros. Na unidade temos dois tipos de áreas. As áreas molháveis são aquelas que podem ter contato com água, por exemplo, varanda e chão dos banheiros. E as áreas molhadas, que são áreas preparadas para serem lavadas ou receber água, como o box do banheiro. Em ambas as áreas, para a realização desse serviço, primeiro é feito a limpeza do local para tirar qualquer impureza que possa prejudicar a aderência. Na sequência, é aplicado a primeira demão de uma resina acrílica e aguardamos 2 horas para a secagem, isso dependendo das condições climáticas. Além da resina, é aplicado o reforço de uma tela de poliéster nas junções da parede com o piso e nos ralos. E na sequência, é aplicado mais uma demão do produto. Interessante, né? Agora vamos para a evolução da obra do mês. As prumadas se encontram no 11º pavimento, gesso liso se encontra no 11º pavimento, as paredes de drywall estão no 6º pavimento, impermeabilização se encontra no 4º pavimento, revestimento cerâmico no 3º, forro de gesso se encontra no 2º pavimento, pintura interna está no 1º pavimento. Dos serviços externos desse mês, já começamos o início do emboço externo, fazendo as limpezas do balancim. No ambiente interno do térreo, já finalizamos toda a parte de gesso. E nesse mês também demos início à regularização da piscina. Confira os gráficos gerais da obra. Gostou? Compartilhe com seus amigos e familiares e até o próximo episódio.